Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu Dyson V11 está a fazer um barulho estranho enquanto usas. Isso pode ser causado por um componente desgastado ou por obstruções no sistema. Se não resolveres a tempo, este problema pode afetar o desempenho do teu aspirador e levar a danos mais sérios. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, pinças, um aspirador para remover a sujidade e, se necessário, um novo componente de substituição. Para abrir o teu Dyson V11 com segurança, começa por desligá-lo e retirar a bateria. Em seguida, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos da parte inferior do aparelho. Certifica-te de guardar os parafusos num lugar seguro, pois vais precisar deles mais tarde. Ao abrir o dispositivo, deves prestar atenção ao componente que está a causar o barulho. Normalmente, isso pode ser o motor ou a escova. Localiza o componente problemático e verifica se há fios soltos ou acumulado de sujidade. Para extrair o componente, usa as pinças se necessário. Toma cuidado com os cabos para não os danificar. Lembra-te de aplicar uma força suave ao retirar os parafusos, pois isso evita que eles se partam. Uma vez que tenhas removido o componente avariado, instala o novo, garantindo que todos os fios estão bem conectados. Antes de fechar o dispositivo, verifica se não há peças soltas ou obstruções que possam causar problemas futuros. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Para fechar o Dyson V11, alinha as partes e aperta os parafusos firmemente, mas sem exagerar na força. Após montá-lo novamente, liga-o e verifica se o barulho desapareceu. É importante que mantenhas o teu Dyson V11 limpo e livre de obstruções. Limpa os filtros regularmente e verifica se há cabelos ou sujeira acumulada na escova. Isso pode ajudar a manter o desempenho do aspirador e evitar futuros problemas. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.